O Melbourne está a 90 minutos de alcançar o objetivo que muitos anseiam nesta competição. Subir de divisão, subir na vida futebolística. Desde o primeiro dia eles buscaram isso e não pararam até hoje. Será que eles vão fazer o que é preciso para conseguir? Você vai ter que assistir para saber. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Olha a chance! Gol! É dele! O time está na frente no placar agora! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Muito inteligente. Quando você tem um cara disposto a explorar a linha de impedimento na corrida e consegue meter uma bola dessa, a defesa fica batida. E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Passe pra frente. A metida de bola. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Já saiu na frente. Parece que ele não queria arriscar. Ele já recuperou a bola. Modric. Foi direto pro gol. Defesa fantástica. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. Foi falta e o juiz está confirmando. Mbappé. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. Anotem, no futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar. Cercar o adversário, o que hoje eles estão fazendo muito bem. Boa atuação da defesa. Bola para Bellingham. Boa bola. Deixou o marcador para trás. Mbappé vai mandar para o gol. Meteu no meio da defesa. Ele tem que ficar frustrado mesmo. A jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede. E o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Às vezes, você está atrás do placar, não significa que você esteja jogando mal, só que marcou menos gols do que o adversário. Se o time colocar a cabeça no lugar, dá para reverter isso aí. De Bruyne. Não! Essa aí foi falta. E vai receber o cartão amarelo. É, parece que ele se machucou naquele último lance, hein? Abre bem na ponta. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. O Melbourne pode partir para o contra-golpe. Agora a maré virou. Tentou um companheiro mais adiantado. Mbappé. Nelson Semedo. Escapou da marcação. Deu um carrinho forte ali. Jogou para a área. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento.
O Melbourne vai fazer ali a primeira mexida no time, hein? Agora que o jogo parou. No mínimo, ele vai trazer um pouquinho mais de fluidez com os passes para o ataque. Hernandes. Meteu ali por entre os adversários. Mbappé cruza. Chegou de cabeça. Chuta pro gol, mas não teve sorte nessa. Baita finalização. Se acertar mais na força no jeito, vai ser difícil para defender. Já tomaram a bola de novo. O Melbourne ainda tem o mesmo número de substituições que tinha antes do intervalo. Estou falando isso só para lembrar a quem está assistindo das atuais regras de substituições. O Rice recebe Alexander-Arnold. Szoboszlai. Yarenchuk. Fez bem a leitura da jogada e já se antecipou. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. Está armado o contra-ataque. Chance para Mbappé. Recebe Alexander-Arnold. Rice. Szoboszlai. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Tá querendo chegar perto da área. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Hernandes. A metida de bola. Boa jogada, foi bem para interceptar o passe. Olha ela lá dentro. O Rice. Yarenchuk. O Szoboszlai. Não teve moleza. Messi. Entrada providencial. Arnold. Modric. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Bom jogo até aqui, hein? Só um golzinho para contar a história. Mas pode sair mais. Os dois times podem tentar ser um pouco mais agressivos, buscar mais o gol. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Substitution on the field, number 9, number 7, Cristiano Ronaldo. Começa o segundo tempo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Emendou! O goleiro defende com muita tranquilidade. Que segurança, que defesa do goleiro. Tentou o passe. Bela entrada, hein? Matou o lance. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Passe preciso. E eles ligaram o contra-ataque. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele tem espaço para a jogada. A reação foi rápida. Corta a linha de passe.
perdendo por um gol. Acho que os caras precisam dar um gás aí, hein? Belo trabalho da defesa, hein? Bola direta ali para o Mbappé. O passe não foi bom. O Bellingham. Bellingham. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Alexander Arnold. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Recebeu em boa posição. Manda direto para a ala. Ele quase passou, mas a bola ficou. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Bellingham! É só tiro de meta. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? É, o técnico inclusive mencionou que teria que tomar decisões difíceis ao longo da partida. E ele estava certo. Alexander Arnold. Tentou o drible, mas foi desarmado. Tá fazendo mágica. Escapou da marcação pelo meio. O Melbourne City agora está buscando mais, Milton. Já era a hora, já tinha passado dela de tentar agredir um pouquinho mais. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Milton, nada mais a acrescentar e comentar. Mandou uma bola enfiada. Abre bem na ponta. Ele estava esperto no lance, hein? Inverteu bem. Chegou e cortou. Faz a bola chegar no companheiro. Messi. Recebeu em condições de avançar. Enfiada procurando alguém na corrida. E Guardiol chegou rasgando e roubou a bola. Substitution on the field. Number 10, Mbappé. Coming on the field is number 21. Alexander Arnold. Substitution's taking place. Recebe no capô, manda um chute. É agora. Gol! Um gol para fazer o estádio tremer. Um gol de jogo grande. E volta tudo a estaca zero na briga pelo acesso. O crédito tem que ser dado aos jogadores, porque tiveram frieza e não perderam o foco. Agora é ver se conseguem transformar esse ímpeto numa vantagem. A defesa ficou para trás. Ele teve todo o tempo do mundo. Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa para deixá-lo livre assim. E o resultado é líquido e certo. É gol. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. Será que empatar tá bom? Eu acho que dá pra buscar a vitória, viu? Ele viu uma boa opção na frente. A bola desviou no zagueiro e foi pra escanteio. Escanteio. É o segundo da partida. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Corte providencial do passe. A batida! Kimmich cruzando. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Recebeu a bola sem marcação. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lukaku. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Recebe. Pra mim, a falta foi bem clara.
muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Acabou. Fim de jogo. Termina com empate, mas o jogo foi de alto nível, com os dois times trocando golpes. Bem disputado até o fim. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, é um jogo equilibrado e no final das contas, acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.